bem? Mais um vídeo aqui no canal do Vida de Casada. Hoje eu trago pra vocês mais um vídeo da série Vamos Esclarecer. Se você chegou agora no canal e não conhece essa série de vídeos, na série Vamos Esclarecer eu tiro dúvidas sobre receber em casa e etiqueta. Então é uma oportunidade bem legal pra gente esclarecer realmente algumas dúvidas que aparecem quando a gente mais precisa, sabe? Então, é nesse espaço que a gente responde todas elas. Então agora, bora conferir as dúvidas de hoje. No primeiro vídeo da série foi muito legal, eu recebi muita pergunta. Então se você já tem pergunta sobre receber em casa e etiqueta, já manda aqui nos comentários desse vídeo com a hashtag Vamos Esclarecer. Porque aí, quem sabe no próximo vídeo eu posso responder uma pergunta sua. Pra gente poder setorizar as perguntas desse vídeo, eu escolhi perguntas relacionadas à entrada e aquele pratinho pequeno que é o prato de sobremesa. Eu recebo muitas dúvidas nesse sentido e eu achei que seria uma oportunidade legal reunir as dúvidas desse tema e responder em um único vídeo. Então vamos lá. A primeira dúvida que eu recebi foi da Maria Angélica. Ela colocou assim. Ela falou que tem muitas perguntinhas e, por exemplo, às vezes ela vê algumas mesas postas com dois pratos e outros não. Ela vê algumas mesas postas com um pratinho em cima, que é o pratinho de sobremesa, por cima do prato raso. E às vezes ela vê mesas somente com um prato raso. E a dúvida dela é quando usar os dois pratos e quando usar apenas um. E como ambientar os convidados sobre se alimentar por partes. Servir primeiro a entrada e depois o prato principal. Abraços! Maria Angélica, muito obrigada pelo envio da sua pergunta e eu vou responder ela por partes, tá? A primeira coisa que você me perguntou é quando usar os dois pratos e quando usar apenas um. Bem, você só vai usar os dois pratos quando você for usar aquele pratinho para servir uma entrada para o seu convidado. Quando você não for usar o pratinho ou não vai ter uma entrada, tá? Vai ser uma refeição única, um prato único, não vai ter entrada no seu jantar, no seu almoço. Você vai dispor apenas um prato para o seu convidado, tá? Então, se você for servir a entrada, você coloca o pratinho de sobremesa por cima do prato raso. Se você não for servir uma entrada para os seus convidados, você apresenta apenas o prato raso. E a segunda pergunta dela foi como ambientar os convidados sobre se alimentar por partes. Ela até colocou entre aspas assim. Eles servirem, no caso, primeiro a entrada e depois o prato principal. Angélica, uma coisa que eu faço muito, assim, para ambientar os meus convidados e não ter uma quebra, eu sirvo primeiro a entrada, eu espero todo mundo terminar a entrada e depois eu apresento os pratos principais. Eu acho que assim fica uma forma mais lógica pro seu convidado e ele consegue entender melhor o que tá acontecendo, tá? Então fica aí uma dica para você nesse sentido. Espero também que ajude todas vocês. E a pergunta da Angélica, ela veio combinada da pergunta da Lívia Teles, que resolveu completar a dúvida dela. Ju, quando vamos servir uma sobremesa, um bolo, por exemplo, entrada e prato principal, todos os pratos ficam sobrepostos na mesa posta? E o que fazemos à medida que vamos comendo? Posicionamos após o copo e a taça? E se tiver muita decoração e não tiver espaço, o que a gente faz? Então, Lívia, acho essa pergunta muito legal, porque ela complementa muito a pergunta da Maria Angélica sobre o que fazer com esse prato. Não, gente, você só vai dispor o prato, igual eu falei, se você for servir uma entrada. Se ele for ser usado só no momento da sobremesa, não faz o menor sentido ele estar ali na posição inicial da sua mesa posta. Então, o que você vai fazer com o pratinho de sobremesa? Ele vai estar lá na cozinha, ou se você quiser, você pode deixar no aparador também. E você vai trazer para a mesa só depois que você retirar todos os pratos. Vale destacar também, gente, que o suplá, caso você goste de decorar suas mesas usando o suplá, ele acompanha apenas o prato raso, tá? Então, depois que você serviu ao prato principal, chegou a hora da entrada, é hora de você retirar o suplá, para poder trazer de novo o pratinho de sobremesa. Então acho que ficou claro, né, gente? A gente só posiciona o pratinho de sobremesa na apresentação da mesa para quando o convidado chega, apenas quando ela for ser usada para uma entrada.
Se ela fosse usada somente no momento da sobremesa, o recomendado, até porque vai te dar menos trabalho, é você deixar num outro ambiente, ou na cozinha, ou então num aparador, e apresentar para o seu convidado somente no momento da sobremesa. Porém, gente, já vou tirar uma outra dúvida que eu acho que pode surgir. No caso dos talheres de sobremesa, tá bom? Eles podem ficar posicionados na posição inicial da mesa posta. Você pode deixar lá assim. A última pergunta sobre o tema de hoje é da Sônia Fava. Vamos lá. Ju, adoro seus vídeos. Muito obrigada. Gostaria de saber se para servir o prato principal, eu devo esperar todos os convidados terminarem a entrada? E se sim, se tiver algum convidado que esteja demorando muito para terminar, se não fica chato fazer os outros esperarem tanto, né? Se tiver alguém que tá demorando muito, se não fica chato fazer todo mundo esperar esse convidado. E quem deve retirar os pratos da entrada? A anfitriã ou o convidado mesmo deixa ali do lado? Sônia, então vamos agora responder todas as suas dúvidas. A primeira é se você deve esperar todos os convidados terminarem a entrada para servir o prato principal. E a resposta é sim, você deve esperar todo mundo terminar a entrada para começar a servir o prato principal. E a outra dúvida dela, gente, é o que ela faz com essas pessoas que demoram muito para terminar a entrada. Então, Sônia, eu acho que muito mais do que uma dica para o que fazer com os convidados é o que você fazer quando você for um convidado na casa de alguém. Então, se você que está aí assistindo esse vídeo for na casa de alguém, você às vezes tem o costume de comer muito devagar e você vê que as pessoas estão comendo um pouco mais rápido, tente acompanhar um pouco as outras pessoas que estão na mesa. Sempre que você for almoçar ou jantar na casa de alguém, é muito importante você acompanhar o ritmo das outras pessoas que estão na mesa. É claro, se o pessoal comer muito rápido, fica muito difícil de acompanhar. Mas o certo é a gente tentar manter esse tempo. Mas se você tiver um convidado que tá demorando muito, ele provavelmente vai perceber, porque toda vez que a gente tá na mesa e a gente tá demorando muito pra comer, a gente repara, né, que a gente tá ficando um pouco pra trás. Então, se você for convidado na casa de alguém e estiver nessa situação, tente acompanhar aí os demais convidados. E a última pergunta da Sônia é sobre quem deve retirar os pratos da entrada, se é anfitrião ou convidado mesmo que deixa ali do lado. Então, Sônia, o correto é anfitrião retirar os pratos da entrada e também os talheres que foram utilizados para a entrada, tá? Então, você vai usar o prato de sobremesa para servir a entrada e os talheres de sobremesa para servir a entrada. Depois que todo mundo acabou a entrada, é hora de você retirar. Como são pratos menores, você consegue fazer isso de uma forma mais rápida. E uma coisa que eu sempre indico, eu até já fiz um vídeo aqui no canal falando sobre itens que vale a pena você investir na hora de receber em casa, né? Para quem gosta de receber em casa, é a bandeja. A bandeja, ela te auxilia muito na hora de retirar esses pratos, retirar esses talheres. Por isso é um item que eu sempre coloco como item principal para você ter aí na sua casa, para você que gosta de receber. Então a bandeja, né, a bandeja com uma pegada bacana, ela vai te auxiliar muito aí, tá? Inclusive vou deixar esse vídeo aqui na descrição para você assistir, caso você ainda não tenha acompanhado esse vídeo aqui no canal. E outra coisa, gente, que vale destacar sobre o convidado deixar o prato do lado, a gente nunca pode esquecer que a mesa é o lugar que a gente vai comer. Então esse prato, esse talher que foi usado pro momento da entrada, ele já não tá mais limpo. Então, até por uma questão de deixar tudo esteticamente mais bonito, né, e mais apetitoso também, o ideal é a gente retirar esses pratos de entrada e também os talheres de entrada. Gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo da série Vamos Esclarecer. Hoje a gente tirou dúvidas, né, sobre entrada e pratinho de sobremesa, que é uma dúvida recorrente, tanto aqui no canal e também nas minhas redes sociais. Então eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você tiver alguma outra pergunta, alguma outra situação que você fica aí na dúvida, manda aqui embaixo, aqui nos comentários desse vídeo, com a hashtag Vamos Esclarecer, que eu vou adorar gravar um outro vídeo respondendo a sua pergunta. Eu vou ficar muito feliz. E se você gosta de vídeos nesse estilo, tirando dúvidas e falando sobre esse assunto, dá um curtir nesse vídeo. E se você acabou de chegar aqui e ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever. Um beijão e até o próximo vídeo. Ah, e se você acabou de chegar aqui no canal, tem essa bolinha aqui com o meu rosto, clica
clica nela e já se inscreve para você receber todos os vídeos aqui do canal do Vida de Casada. E se você gostou desse estilo de vídeo, eu tô deixando duas indicações aqui do lado. O primeiro é o primeiro vídeo da série Vamos Esclarecer, onde eu também respondi perguntas sobre etiqueta e receber em casa. Eu acho que você vai gostar bastante de assistir. E o segundo foram esses itens que valem a pena o investimento na hora de receber em casa. Então, se você gosta desse tipo de assunto, eu super indico esses vídeos pra você, que eu acho que você vai gostar bastante. Então agora eu fui!